Fala, showmanos e showmanas! Estamos aqui, ó. Olha só esse legumes no azeite aqui, ó. Coisa linda, pessoal. Coisa linda. Hoje churrasco argentino. Vamos lá fazer aí uma linguicinha, um choripanzinho, né? Estamos defumando aqui a linguiça. Estamos defumando a linguiça para poder depois grelhar. E aí servir ali o choripan com aquele chimichurri delicioso. A farinha box está acesa, o alinho tá ali já ali na parrilha. E aí aqui, ó, quem manda nessa coisa toda aqui, ó, Dona Rosilene. E aí, Dona Rosilene, conta pra gente como que faz esse legumes aí. Fala aí pra nós. Esse é legumes no azeite. Você assa o legume, aí depois corta e coloca com azeite, tempero. Pouco ou bastante azeite? Bastante azeite, né? Depender de você, mais azeite ainda. Salzinho a gosto? Salzinho a gosto? Lógico. Vai páprica, alguma coisa assim, não? Não, nem Só alho e legumes. ainda e tem azeite. o alho ainda. Já podia pôr. O alho, né? Já tá lá com a casca. Showmanos, com showman na brasa é bom demais! Bom demais!